Quem é? Oi, senhora. Oi, deixa eu entrar na sua casa. Mas o que a senhora quer fazer dentro da minha casa, senhora? Eu já tô passando uma situação ruim aqui em casa já. A mulher tá passando muito mal aí, ó. Anos que ela tá em cama. O que a senhora quer? Deixa eu entrar só um pouquinho na sua casa. Não, senhora, não me perturba não. Minha vida já tá difícil, tá bom? Obrigado, senhora. Não é possível, não é possível. A gente passando a necessidade que a gente está passando. Tudo na nossa vida está dando tudo errado. Já tem 2 anos que você está travado nessa cama. Ainda tem gente que vem aqui na nossa porta ainda, vendo a nossa desgraça e ainda querendo comida. Quer entrar dentro da casa, nunca vi isso. Quer entrar. Meu Deus, por que a gente está assim? O que eu fiz de errado? Ajudei tanta gente que eu ajudei. Minha vida toda foi ajudar. Só vivi ajudando as pessoas. Hoje que eu preciso das pessoas, ninguém me ajuda. Situação sua, eu não sei o que eu faço. Trabalhar, eu não posso trabalhar porque você não mexe nada. Pelo menos você falasse comigo, você só fica assim. Oh, meu Deus, o que eu vou fazer na minha vida? Deus, me dá uma luz aí. Me ajuda. O que você pode fazer? Me ajuda, Senhor. Me ajuda. Ah, quem será? Quem será? Vamos lá ver. Oi. Meu filho, deixa eu entrar na sua casa. Não acredito, a senhora de novo. Nossa, eu já falei com a senhora, eu não quero a senhora aqui. Eu tô passando por necessidade em casa, eu não quero, eu já falei. O que tá havendo, senhora? Não vem aqui. Minha mulher tá passando mal, ela tem a situação dela. Por favor, eu não quero, senhora. Só não entende o que eu tô falando? Olha só, tem tanta casa boa lá, ó, porque só não vai pedir comida lá. Eu não tenho nada dentro de casa. Não tenho o que dar pra senhora. Olha lá, vai lá naquele, olha lá. Um monte de casa boa lá, ó. Pede lá comida lá. Mas aqui na minha casa, não. Eu não quero a senhora mais na minha casa. Só tá entendendo? Sentado, senhora. Não, senhora. Obrigado, senhora. Não quero, senhora. Vai embora. Ai, não sei como é que pode essas pessoas virem aqui. Já falei um monte de vezes, as pessoas vêm aqui ainda me pedir as coisas. Olha como é que você tá. Eu não sei mais o que fazer da minha vida. Pelo menos se você falasse comigo, você não fala comigo, você não faz nada. São 2 anos e meio de sofrimento. Oh, meu Deus, o que eu fiz de errado? O que eu fiz de errado nessa vida? As pessoas pensam que eu sou banco, fica batendo na minha porta ainda. A gente não tem nada o que comer, nada, não tem nada nessa casa. E aí, ainda essas pessoas ficam aqui. O que eu errei na minha vida? O que eu errei na minha vida, Senhor? O que eu mereci isso? Oh, meu Deus, manda uma providência para mim. Manda alguém vir aqui em casa. Me ajuda, Senhor. Tem que acontecer alguma coisa na minha vida. Eu não posso viver desse jeito. O sofrimento é grande. Pelo menos se você conversasse comigo, se a gente pudesse pelo menos falar, a gente daria uma solução. Me ajuda, Senhor, me ajuda. Quem será agora? De novo? Outra pessoa? Possível? Ei, pois não? Ah, não, senhora. Senhora, de novo, senhora. Deixa eu entrar na sua casa. Mas, senhora, já falei com a senhora um monte de vez, senhora. A senhora insiste. Eu vou fazer o seguinte, senhora, porque eu não tô aguentando mais. Eu vou deixar a senhora entrar. Eu vou te dar o melhor que eu tenho aqui dentro da minha casa. Vou te dar o melhor, ok? Aí a senhora vai embora, que aí a senhora não me perturba mais. Não fica batendo na minha porta. Pode ser, senhora?
Entra, senhora, vem. Aí, senhora, entra. Senta aí, senhora. Senhora, como eu falei já com a senhora, minha situação não tá boa, senhora. Nós estamos passando por necessidade. Tem 2 anos e meio que minha esposa tá desse jeito, ó. Ela não faz nada. Ela pegou uma doença aí que ela só fica assim, a gente não sabe o que que é. E aí, olha a minha situação, como é que tá? A senhora fica aqui em casa, pedindo as coisas, batendo aqui. Eu deixei a senhora entrar aqui, eu vou te dar o melhor que eu tenho. Mas eu peço a senhora, não fica vindo aqui. A gente tá com necessidade, a gente tá passando... Já pedi a Deus providências, mas nada acontece. Mas eu não... Eu vou ajudar a senhora. Aguarda aí que eu vou lá preparar alguma coisa pra senhora. Ver o que que eu tenho de lá. Nem sei se a gente tem muita coisa, tá? Mas vai ser o melhor que eu posso dar pra senhora. Fica aí com minha esposa por enquanto. Oh, meu Deus, falei com a senhora que eu ia pegar o do melhor que eu tenho. Não tenho nada, senhor, não tenho nada nessa casa. A única coisa que eu tenho é essa água, esse mesmo água quente. Eu vou fazer. Acabou o arroz, acabou o feijão. Nem sal aqui em casa eu tenho. Pensei que eu tinha um pouquinho de farinha para dar àquela senhora e não tem nem farinha. Coitada daquela senhora, né? Tá sofrendo pior do que eu. Mas o que que eu vou fazer, né? Vou levar água pra ela. É a única coisa que eu posso fazer pra ela. Coitada. Vou lá levar água. É, senhora. Felizmente eu falei que ia trazer o melhor pra senhora. E nesse momento, senhora, o melhor que eu tenho é essa água. Tá até quente, mas é o que eu tenho. A senhora aceita a água? Ah, senhora, só me desculpa. Mas é o que eu tenho agora, senhora. Mas é o melhor que eu tenho. É, o que eu posso fazer é brindar a saúde. Vamos brindar a saúde? Ai, senhora. A minha situação não tá muito boa, não, senhora. Vou desabafar um pouco a senhora. Minha esposa tá aí, ó, mais de 2 anos aí, trevado nessa cama. Ela não consegue falar comigo, ela só fica assim o tempo todo. Aqui em casa eu não posso sair. Já procurei emprego aí, mas o emprego não deixa eu ficar lá, porque como é que eu vou deixar ela desse jeito aqui? Eu tenho que tratar dela. As coisas já acabaram. A gente não tem nada dentro de casa. Já fiz tudo o que eu podia fazer. Não sei o que fazer mais. A única coisa que eu posso fazer agora é o que eu estou fazendo. Pedindo a Deus uma providência. Que Ele mande alguém, que Ele me ajude. Eu não tenho mais perspectiva nenhuma de vida. É, senhora. É o que eu posso fazer com a senhora. É o melhor que eu tenho. É dar essa água. Mas eu tenho outras coisas aqui, senhora. Eu acho que de repente eu posso até ajudar a senhora. Eu não tenho comida, mas eu acho que a gente tem umas roupas aqui, que era dela quando ela andava, e eu posso ir lá pegar as roupas para a senhora. Espera um pouquinho, que eu não vai embora agora não, que eu vou lá pegar a roupa. Espera um pouquinho.
Ô, senhora. Ué? Cadê a senhora? Também? Tempo que eu demorei lá. Coitada da senhora, tomar sua água também. Trouxe a roupa para ela. Foi embora, coitada. Foi embora do nada. Nem agradeceu. Ai, senhor. Alô? Eu, hein? Parece que tem alguém chamando. Será que tem gente aí fora? Estranho. Tô delirando já. Não pode ser. Alô? Como assim? Vanusa? Você falou? Sim, Você amor. fala. Como você falou? Como? Como? Nossa, você tá mexendo na mão! O que que tá vendo, gente? O que que tá vendo? Uma sensação boa. Nossa, o que que tá vendo aqui, gente? Eu não tô entendendo. Oh, meu Deus, obrigado, senhor. Obrigado que ela. Você consegue sentar? Não acredito. Pera aí, Me ajuda. deixa eu te ajudar aqui. Eu não acredito. Nossa, tanto tempo. Calma, calma. Pode me dar um pouco da Água, te dou. Oh. Agora eu não tô entendendo mais nada. obrigada. Você consegue beber água? Não bebe muito não, meu amor. Ai, amor, tô sentindo uma coisa boa. Eu não tô entendendo mais nada. Cadê a senhora que estava aqui? Podia também me ajudar agora. Amor, Hã? aquela senhora, ela orou. Eu vi que ela estava orando por mim e de repente ela sumiu. E de repente eu comecei a sentir uma coisa boa, tipo uma leveza no corpo. Comecei a sentir o sangue correr assim. Não Nossa. sei se, amor, uma coisa assim muito boa. Será que tudo que eu pedi a Deus, que Deus mandou aqui em casa, e eu não via isso? Amor, eu vi que você vinha reclamando que não tenho o que comer, que as coisas estavam acabando e tudo Não, a mais. gente não tem nada. Amor, você lembra? O dia que eu cheguei da rua antes da crise, eu tinha uma surpresa para te dar. Uma surpresa, meu. Meu pai me mandou um dinheiro, uma herança que eu tinha. E eu queria te fazer uma surpresa, então eu coloquei ele. Eu guardei ele e eu ia te dar na mão para você pegar e Nossa, só que aí veio a crise e eu não consegui falar mais, e então você guardou onde esse dinheiro, então? eu voltava sempre do seu lado o tempo todo e você não nem sequer olhou para ela. Você Tava pode onde? pegar a Bíblia, amor? Pega a Bíblia. Não acredito. Não acredito que tava na Bíblia. Eu passei esse Olha, amor, tempo todo sem abrir a Bíblia. tá ali em cima do Eu vou lá armário. buscar, Pega ali, peraí. amor. Aqui, meu. Pode folhear. Tá que esse tempo todo Sim. eu passei sem abrir. Dentro do envelope. Oh, meu Deus, o que que eu fiz? Esse, amor. Tá todo o dinheiro aqui. Era a herança, amor. Ficou mais de 2 anos e meio aí dentro dessa Bíblia. Era para mudar a nossa vida, mas veio a crise e eu não consegui te falar, meu amor. Que tá vendo aqui, gente? A gente, há 5 minutos atrás, você era um deficiente físico, a gente não tinha dinheiro, a gente passava necessidade. O que que tá acontecendo? Eu não tô entendendo nada. É Deus, amor. Deus querendo mostrar que a gente precisa dele. E nesse meio tempo de 2 anos e meio, você sequer pegou a Bíblia para poder conversar com ele. E estava ali a solução de todos os problemas. De repente, até
com esse dinheiro você pagava minha medicação. Oh, amor, vem aqui. Precisamos nos entregar mais a nossa vida a Deus. Ei, dona. Dia após Ei. Dia. Dona. Tuas bênçãos. Dona. Pois não, senhor? O que você está fazendo aí, dona? É, meu velho. Do jeito que está a situação, passando necessidade, minha filha não sai da igreja. É, fica muito tempo na igreja lá, hora, hora, hora. Se orasse, valesse alguma coisa, a situação não está tão ruim pro meu não lado. Não é? Ela vive lá com os joelhos lá doendo, lá de tanto ficar orando. Mãe, pai, oi, pensa. Filha. Se abençoe, minha filha. É, eu acordei, vocês não estavam lá? É, eu vim aqui que eu senti no coração que devia orar com vocês. Vão orar comigo, mãe? Pai. Ô, filha, mas você vive orando, orando, orando. Ô, filha, oração não enche barriga da gente, não, filha. Ô, mãe. Mas Deus é fiel, Ele nos sustenta cada dia, mãe. Tá sustentando você, meu velho? Eu, se eu não pegar na enxada e capinar mesmo aí, não tá adiantando nada, não. O negócio tá feio. Eu não tô acreditando nesse Deus seu, não. Mãe, a gente tem que confiar. A gente precisa conhecer o verdadeiro Deus que existe no céu. E Ele cuida da gente a cada dia. Ô, filha. Se ele existisse mesmo, filho, ele botava alimento na nossa mesa, não é, filho? É, o negócio tá feio. E poxa. Você fica lá, o que, que você tá ganhando com isso? Você não sai dessa igreja? Ô, mãe, eu gostaria tanto que a senhora e o papai confiasse mais em Deus. De repente, se vocês dois e eu orasse junto, de repente ele tiraria a gente dessa miséria. Tá, vamos orar então. Já que você quer que a gente ore, vamos orar. Não queria perder o tempo não, mãe. Vamos orar. Não, tá bom. Eu não notei diferença nenhuma, você notou? Nada. Continua com a minha barriga doendo aqui de fome. Mãe, não se preocupa. Se Deus ele dá comida ao passarinho, ainda mais nós que somos muito mais que um passarinho, ele vai nos sustentar. Confia, mãe, confia, pai. Véi, eu não acredito nisso agora. Não acredito. É, se a gente não trabalhar... Olha lá, vive orando, orando. É, não acredito muito nesse negócio de muita oração, não. É, orando, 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 a situação continua a mesma coisa. Oi, Dona Romilda. Fala, senhor. Você que é seu Egídio? Dona Romilda? Sim. Ah, tá. Eu sou o novo proprietário aqui da fazenda. Ah, é? O novo proprietário? Isso. Vim falar pra vocês que agora eu vou precisar na casa de vocês, que eu vou trazer outras pessoas para cá para tomar conta. Meu Deus do céu. E aí eu vou dar um prazo aí para vocês saírem da casa. Tá bom? Isso que eu falo. Então até essa semana, hein? Eu preciso que vocês saiam da casa. Tchau, senhores. Não. Pra que tanta oração? Oração nessa hora não resolve nada, entendeu? Fica aí. Tá vendo? Ah, não. Eu vou falar a verdade. Ah, vem ela. Eu não perco meu tempo. Dizer. Não perco. Mãe, pai, o que aquele senhor estava querendo aqui? Ô, filha. O que adiantou você ficar aí orando, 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 agora eu sou despejado daqui? Ele veio aqui a pedir aqui, para a gente sair daqui. Não, ele fez isso, mãe. Fez mãe, isso, pai, fez vamos isso. Confiar, mãe, pai. Ele não vai despejar da gente aqui. Deus tem uma promessa,
Ele tem algo muito bom pra gente. Eu sinto, mãe. Eu sinto, filha, pai. Que promessa que Deus tem pra nós se o homem acabou de chegar aqui e despejar nós? Mãe, vamos confiar, mãe. Vamos confiar. Eu vou orar. Eu vou fazer jejum. Vou pedir a Deus. Jejuar, nós já estamos jejuando há quanto tempo? É. Bastante tempo. Mãe, pai, creia no nosso Deus. Ele vai nos dar a vitória. Creia, mãe. Eu vou orar. Oh, Senhor, nos ajuda, meu pai. Até quando ela vai ficar assim, orando, orando? Faz um orando. Milagre na nossa vida, meu pai. Mostra pro meu pai e pra minha mãe o quanto o Senhor é maravilhoso. Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, Senhor. Ei, dona. Dia após dia. Dona. Tuas bênçãos. Dona. Pois não, Senhor? O que você está fazendo aí, dona? Eu estou orando ao grande Deus para Ele nos dar a vitória, para ele nos sustentar e... Não, mas aqui é a minha terra. O que você está fazendo aqui na minha terra? Ah, sim. É o senhor que é o novo dono aqui? Sim, você quem? Eu sou a filha do seu Gide, da dona Romilda. Ah, já estive lá com eles lá, já conversei com eles. Então é vocês que vão sair da minha terra, né? Eu vou te falar uma coisa, nós não vamos sair daqui. Não vai sair? Deus tem uma promessa para nossas vidas e Ele falou... Que daqui nós não vamos sair. Ah, deixa que de blá blá aqui blá, a gente blá, vai dona. Ter deixa muitas de blá, blá, prosperidades. Dona. Deixa de blá blá blá, dona. Que eu preciso que vocês saiam. Já vai vir outra turma aí. Eu vou de demolir aquele negócio tudo. Pai querido. Ô, dona. Obrigado pelos planos. Tô falando com você, dona. Você é mulher de fé mesmo? Sim, eu creio no Deus do impossível. Vou fazer um negócio com você. O que achar da minha casa? Ok? Se você achar essa chave, eu vou jogá-la bem longe. Se você achar essa chave, eu dou a minha casa para vocês. Vamos ver? Vamos ver se Deus seu é bom mesmo. Quero ver se achar agora, nesse breve. Senhor, se Deus seu vai te ajudar alguma coisa, só quero ver. Esteja conosco, Pai. Pai querido, ouve as minhas orações, meu Pai. Nos ajuda, mostra para esse povo o Teu poder, a Tua misericórdia, meu Pai. Esteja comigo, meu Pai, em nome de Jesus. É, meu velho, hoje é nosso último dia nessa casa. Foi o prazo que aquele moço, dono da fazenda e da casa, deixou pra nós, né? Fazer o quê, né? Tem que ir embora, né? Não tem jeito, não. Mãe, pai, benção. Deus abençoe, minha filha. Deus abençoe, minha filha. Como é que vocês estão? É, triste, né? Porque eu tô aqui preocupada, né? Preocupada. Ai, mãe, preocupada. Pai. Você sabe que eu tive um sonho essa noite. Ô, pai. Eu tive um sonho com o senhor. Eu sonhei que o senhor pescava nesse lago aqui um peixe tão grande. Nossa, e todo mundo ficou tão feliz aqui nessa casa. Ô filha, eu não tô acreditando, porque ali nem é até barro puro. É sonho mesmo. É sonho, pai. É sonho mesmo. Porque não... Mas parecia ser tão real, pai, tão real. Ô pai, vamos pescar hoje? Eu sinto que o senhor tem que ir lá, tem que... pescar, eu não sei, parecia muito real o sonho. Filha, eu sei que não vai pegar nada lá, filha, que é barro pai. Puro, filha. Por favor, pai. Tantos anos, minha filha, que não tem nada nesse lago, olha lá, tudo abandonado, não tem nada aí. Mas eu sinto, pai, eu sinto uma coisa, mãe. Vamos lá pescar. Ô, véia, já que
É o último dia que nós estamos aqui. Vamos tentar pescar um peixinho? Então vamos lá. Vamos, vamos. Eu vou com vocês, pai. Vão. Vem, mãe. Mãe, então. Mãe. É, mas não acredito que venha. Acredito, mãe. Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, tá, Senhor. Eu vou lá. Dia após dia. Eu vou lá arrumar as coisas, porque o homem vai vir, vai demolir tudo. E o pouco que a gente tem, eu tenho que tirar. Mãe, mãe, confia no nosso Deus Todo-Poderoso, mãe. Eu vou lá arrumar as coisas. Vai lá, velha, vai lá, porque não vai dar nada aqui. Mãe. Não. Fazendo isso pra fazer gosto de você, porque eu sei que aqui não tem nada. Ai, pai, confia nesse Deus maravilhoso, pai. Senhor, opa, tudo bem? Fazei-me que eu procure. Deu tempo? Já deu tempo de vocês, né? Eu sei que deu tempo, mas consolar, você podia... Não, essa menina, você vai ficar cantando? Pode cantar, menina. Já deu tempo, senhor? Ó, você me dá licença. Calma, amor. Vai sair da minha terra, é agora. Deus, Deus é fiel. Não, vai, vai Deus sair. Deus é fiel. Sai logo da... Deus é fiel. É um milagre. Que isso? Não acredito. Obrigada, que Deus senhor. É esse? Obrigada, meu pai. A partir desse momento, vocês são dono legítimo dessa terra tudo. Eu prometi e vou cumprir. Obrigada, meu pai. Eu quero conhecer esse Deus seu. É, que milagre é esse, né? Que Deus é esse que a nossa filha segue? Ué, eu não tava nem acreditando. Que milagre que aconteceu, pensa, meu Deus. Pensa, pai e mãe. Abençoe, mãe. Eu tô indo lá na igreja para agradecer a Deus esse milagre que ele fez na nossa vida. Filha, eu vou também, filha, eu vou Nós também. Vamos conhecer esse Deus maravilhoso. Mãe, que alegria. Obrigada, Senhor. Não. Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, Senhor. Dia após dia. Tuas bênçãos nos dás. E aí, onde vocês vão, família? Tô indo pra igreja, rapaz. Igreja? A minha filha me convidou, tô indo com todo prazer pra igreja. Eu estou muito feliz, meus pais. Nós vamos conhecer esse Deus maravilhoso. Então eu vou também, que eu quero conhecer esse Deus. Glória, obrigada, então Senhor. Aqui, vamos. Ó. Tu és fiel, Senhor. Tu és fiel, Senhor. Eu vou dar uma arrumada nessa casa agora, lavar as vasilhas. Hoje é dia de cobranças. Hoje é dia de chegar várias faturas para pagar. E eu quase não tenho dinheiro para pagar todas as faturas dessa casa. Ai, acho que eu vou lá na caixa do correio ver se chegou alguma correspondência. Nossa, que estranho! Uma carta endereçada a mim. Mas não tem remetente. Mas vamos ver o que será. Vamos ler. Querida Maria, na noite do próximo sábado estarei próximo à sua casa e passarei aí
para te fazer uma visita. Assinado, Jesus. Meu Deus, Jesus vai vir à minha casa. O que eu vou fazer? Será o que ele quer comigo? Ai, meu Deus, o que Jesus quer comigo? Ai, o que eu vou fazer? E agora? Lembrei que eu não tenho nada para oferecer para ele. Não tenho nenhuma comida na despensa. Espera, eu preciso ir no mercado. Eu preciso achar alguma moeda, algum dinheiro. Vamos ver. Aqui eu não tenho nada. Ai. Não tem não. Vou procurar na minha bolsa. Aqui tem que ter alguma coisa. Tem que ter algum dinheirinho. Tem que ter, tem que ter. Ai, que moeda. Vamos contar. 1, 2, 3. Ai, mal dá pra comprar 2 pães e algumas coisinhas. Mas tá muito bom. Vamos lá. Eu preciso ir no mercado. Eu preciso ir no mercado urgente. Preciso fazer alguma coisa pra receber Jesus na minha casa. Ai, que alegria. Jesus vai vir na minha casa. Deixa eu ir lá. Ah, esqueci, lá fora tá muito frio. Vou colocar o meu casaco. Ai, que frio. Vamos lá no mercado comprar alguma coisa. Obrigada, moço. Deus te abençoe. Ai, agora sim, eu já tenho umas torradas e leite para receber o Senhor Jesus. Muito obrigada. Vamos lá, eu tô muito nervosa e muito ansiosa. É uma visita muito importante para mim. Ô, Dona. Quem me chamou? Ô, Dona. Oi, vocês estão precisando de ajuda? Não, então, oi. Oi, tá muito frio, né? Tá muito frio, né? Eu tô com um pouco de pressa. Eu tô com uma visita hoje muito importante na minha casa, desculpa. Tá bom, eu entendo, moço, eu entendo. Vai. A gente tá com frio, mas a gente fica tranquilo aqui. Eu tamo. Ei, ei, ei. Oi. Você voltou, mulher? Oi, voltei. O que foi? Isso aqui para uma visita muito importante hoje, mas eu vejo que vocês estão precisando. Toma, pode ligar para vocês. Ô, mulher. Ai, obrigado. Ô. Moça. Ai, você tá deprimido, mulher. Frio. Muito frio. Toma. Vai tirar a roupa também? Toma. Segura aqui. Vai. Toma. Vai dar tudo que certo, bom. Tá? Obrigado. Hoje nós temos comida. Ô, dona. É sua visita, dona. Não, não se preocupe, a gente dá um jeito. Fica bem, tá? Eu vou, que eu tô com muito frio. Tá bom. Fica com Deus. Obrigado, Deus obrigado. Obrigado, obrigado. Deus abençoe a senhora. Então vambora, né, mulher? Vamos lá, levar o leitinho pras crianças, tem que estão com fome. É mesmo. É. Tá na hora deles comer. Graças já que aquela mulher, né, deu pra gente comer, então vamos comer, né? Graças a Deus, tem que aparecer na nossa vida. Vambora, então. Vamos lá. Quando eu vi aquele casal, eu senti que eu deveria dar uns alimentos para ele e dar o agasalho. Ai, eu tô tão feliz, mesmo que eu não esteja levando o lanche para me servir a Jesus. Mas eu sinto no meu coração que eu fiz a coisa certa. Agora eles vão estar alimentados e agasalhados. Ai, deixa eu ir para casa que a minha visita vai chegar. Eu vou para casa. Ai, que frio, que frio, que frio. Ai, que bom que eu estava com aquele agasalho e passei para aquela senhorinha, coitada. Ela estava com tanto frio, e eles estavam com tanta fome. Ai, que bom.
Agora eu vou preparar algo para Jesus. Alguma coisa eu vou conseguir fazer. Ai, eu tenho esses ovos. Eu devo fazer um omelete. Será que Jesus gosta de omelete? Eu vou fazer. Correio! Correio! Correio? Correio? Hoje não é dia de vir correio. Ele não trabalha dia de hoje. Correio só trabalha na segunda e na quarta. Correio! Ai, vou ter que ir lá ver o que está acontecendo. Ai, que frio! Nossa, lá fora está muito, muito, muito frio. Ai, que bom. Gente, chegou outra carta. E a mesma coisa. Não tem nome nenhum, só tá interessada a mim. Ai, que bom, gente, que eu ajudei aquele casal. Eu senti no coração que tinha que ajudar eles. Tomara que eles consigam um abrigo e que eles consigam alimentar os filhos deles. Ai, vamos ver o que tá escrito nessa carta. Vamos ver. Querida Maria. Ai, não. Ai, meu Deus. Eu não acredito. Ai, querida Maria. Obrigada. Obrigada pela visita que você nos fez hoje. Pelo agasalho. Pelas torradas e pelo leite. Obrigada, Maria. Ah, Jesus, aquele casal. Vem que eu senti no coração uma coisa muito boa. Ai, obrigada, Senhor. Obrigada. Eu tô arrepiada porque eu senti a tua presença. Obrigada porque esteve comigo, meu pai. Muito obrigada. Pode o mundo inteiro me deixar, meu melhor amigo me trair. Não tardará, Cristo irá. Vamos parar com esse negócio de barulho no meu ouvido? A patroa já não gosta de... Já não é muito chegada à igreja. E você ainda fica essa cantarola ainda? Padre, deixa eu cantar só um pouquinho aqui então. Vamos lá. Não tardará, Cristo irá. Para com isso. Não. Vamos fazer o seguinte. Vamos falar. Vão na igreja hoje à noite comigo? Não. Que isso, rapaz? Eu vou pro forró, rapaz. Eu vou pro forró, já é de igreja, rapaz. Forró nada, rapaz. Ó, vai ter um encontro lá na igreja hoje, vai ser muito legal. Vão lá comigo? Não. Vão no forró, os dois. Vão. Forró. Não. Vamos continuar capinando, então. Não tardará. Cristo irá. Tem jeito não. Pois é. Desde que o pai dele sofreu aquele acidente, não sei se é um choque, o que é, não fala mais, não anda. Antes de você vir tomar conta dele, eu ficava conversando com ninguém, porque ele não responde, não fala nada. E você, o que você acha? Você que toma conta dele. Dona Romilda. E aí? Tudo bem? E como de costume, né? Eu vim passar o relatório dos seus funcionários. E eu vim te dizer que a gente está com dois funcionários na fazenda. E temos o Aladim, que já trabalha com a senhora há faz tempo. E ele não está tendo um bom rendimento, não. Deixa eu te perguntar. Pois não. Qual desses dois funcionários que fica numa cantarola lá danada? Ah, é o seu Tiago. Ele é um novato aqui. Ele trabalha muito bem, tá? O seu Aladim, ele trabalhou 15 dias só. E ele trabalhou os 30 dias seguidos. E ainda louvando, agradecendo a Deus pelo trabalho. E seu Aladim
só no forró. Ele já chega falando, ó, não vim ontem porque eu fui no forró. Mas aí, em questão, eu tô aqui com os dias dele, tá bom? Só para avisar, passar o relatório para a senhora. Mas ó, deixa eu te falar. Observa bem esse tal de Tiago. Porque eu não tô acreditando que ele trabalhou 30 dias, não. E essas cantarolas dele aí, ele deve estar amorcegando lá. Não, mas tá tudo anotado aqui, ó. Ele tá trabalhando direitinho. E ele não é cantarola, é louvores a Deus. Ele, ó, eu não gosto desses negócios aqui, não. Por quê, dona Romilda? Vai lá, você fala com ele que eu não quero saber de ninguém cantando, louvando, de nada aqui, não. Tá bom. Entendeu? Eu não acredito nesse negócio, não. Tá, eu vou fazer o pagamento deles, então, tá bom? Ah, eu vou lá com você que eu vou pegar o negócio. Tá bom. Sabe, Pedrinho, a sua mãe não tem fé e acha que você não pode ser curado, mas eu tenho fé que você vai ser curado, entendeu? Porque você não nasceu assim. Você não nasceu assim. Eu tenho fé que você vai ser curado, sim. E onde colocar a mão, ele vai prosperar. Não chore. Continua cantando ainda? Rapaz, tem que louvar a Deus, rapaz. Boa tarde. Ô, patroa. Quem dera, se eu fosse patroa. Nós estamos aí, ó, capinando aí, ó. Olha como é que a gente tá dando conta de tudo. É, tá bom o trabalho de você, mas eu vim aqui por um motivo. Tá tendo uma reclamação da patroa. Mas é da minha parte? Não. Da você, minha? Ele aqui, a patroa até elogia ele, né? Que... é funcionário antigo e tal, que trabalha direitinho. Até comentei com ela lá que você vai pro forró, chega tarde. Ela nem ligou. A reclamação é de você, Tiago. É, de fato, é um barulho por quê? Também. É que você fica louvando aí, ela não gosta muito não. Aí eu só vim aqui te pedir pra você evitar de ficar louvando, que pode atrapalhar aí, ela pode até te dispensar. Patroa, mas tem algum motivo disso? Ah, tem sim. Sabe, Tiago, um tempo atrás, quando o marido dela era vivo, ele sempre ia na igreja com o filho, direto. Ela não ia muito, não. Aí aconteceu um acidente lá, o marido dela faleceu. Aí por conta disso, o filho ficou... não anda, não fala, tipo assim, travou. Ele não sofreu acidente, não, mas ele travou, não faz mais nada. Acho que ficou em choque, né? E agora ela fica culpando os evangélicos, as pessoas vão lá orar, ela expulsa, ela faz de tudo. Ela não aceita, ela culpa o pessoal da igreja, entendeu? Aí eu vou lá, olha, e vim falar também que o pagamento de vocês já está certo, já passei o relatório para a patroa, tá? Ah, isso é legal. E tá tudo certo. Aí evita cantar então, tá bom? Não, tchau. Eu falei com você que ela não gosta de cantarola. Então seguinte, perigou até você perder emprego. Vou cantar baixinho. Ó, vou ficar um pouco fora de você e vou cantar baixinho. Então eu vou rezar pra cá um pouco. Não chores, quem cuida de você, amor. Pode o mundo inteiro me deixar. Meu melhor amigo me trair. Patroa, dá licença, dona Romilda. E aí, já falou com ele lá? Já passei a reclamação lá pros meninos. Já falei pro seu Tiago pra ele não ficar cantando. Mas, patroa, meu coração ficou apertado porque eu queria falar uma coisa com a senhora. Pode falar. É que... Patroa, dá licença. O Tiago continua com a cantarola lá na obra ainda. Você não falou que ele parou de cantarolar lá? Vai lá chamar ele. Chama ele lá. E outra coisa, ela também é da mesma coisa. Ela canta também. Patrô, eu também sou evangélica. Tá? Você também? É, pastor. Eu não tô acreditando. Já que ele falou, e é isso que eu ia falar. Nós somos da mesma igreja. Eu, o Tiago. Ó. Patrô, chamou? Eu chamei. Você tá continua cantarolando lá, agora eu já descobri que ela, que essa daqui tá todo mundo, é da mesma igreja de vocês, aí eu não acredito, porque eu já falei que o pai desse menino era da igreja, acompanhava, já veio pastor, já veio padre, já veio todo mundo aqui. Agora vocês vêm com essa onda, patroa, aí também? Patroa,
tenha fé. Tenha fé, de repente, se a senhora cresce mais em Deus, orasse, o Pedro ia levantar dessa cadeira, falar. Ah, eu não acredito, não. Patrola, não acredito, não. Tiago gosta de louvar. Deixa ele louvar, a gente louva com ele. Sim, patroa, para Deus nada é impossível. Deixa a gente louvar com ele. Olha, eu vou fazer um desafio com vocês. Se vocês fizerem um milagre na vida do meu filho aqui, vocês falam que vocês oram e tudo aí, aí vocês estão tudo contratado e eu vou acreditar nesse Deus de vocês. Caso contrário, eu não acredito e vocês vão estar tudo dispensado. Patroa. Tô contigo, patroa. Nós vamos louvar, mas só Deus pode fazer um milagre, não nós. Acredito não. Tiago, vamos cantar? Vamos? Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Entra na minha casa. Entra na minha vida. Vamos parar? Vamos parar com isso aí? Mexe com minha estrutura. Era essa música que meu pai cantava pra mim. Sara todas as feridas. Filho! Me ensina a ter santidade. Patroa. Quero amar somente a ti. Porque o Senhor é meu bem maior, faz um milagre em mim.